Gente do céu, esse batom não sai, não. É mal de me. Esse aqui sim. Oi, meus moranguinhos! Eu estou aqui para ensinar vocês a isso aí mesmo, fazer batom malte. Só para quem pode. Olha aqui. Terminei de fazer esse agora, gente, para mostrar a vocês aqui, ó, tá vendo? Gente, é muito fácil. Se você tiver uma base em casa e uma palheta, qualquer uma palheta, você faz os batons que você quiser, você faz preto, você faz rosa, você faz roxo, você faz toda cor. E eu fiz esse rosinha. Gente, ele é malte mesmo. Olha só. Eu já fiz a transferência pra... Antes de passar aqui pra vocês fazer esse vídeo, eu fiz o teste da transferência. Não transfere, gente. Não transfere no... na mão. Ó. Então, aprovado. Posso trazer aqui pra vocês. Então, eu já tô aqui trazendo pra vocês. Então, o que a gente vai precisar? Se, não sei se vocês vão querer fazer só na hora ou pra deixar guardado. Então, se for pra deixar guardado, pega um recipiente que tenha uma tampinha, tá? Pra não ressecar o seu batom. Eu, como eu vou fazer aqui só pra vocês mesmo ver, então... Pega uma base da mais clara que você tiver, mas se você tiver escura, não tem problema. Eu tenho três aqui, então essa é a minha mais clara, como vocês estão vendo. Aqui essas outras duas são mais escuras. Então, vou pegar um potinho, olha aqui o meu potinho. Gente, ele é, ó, é muito gostoso na boca, vocês precisam fazer. Então, como eu vou fazer uma quantidade pequena, eu vou botar pouco, só pra mostrar aqui a vocês, tá? Olha aqui. Aqui a base. E eu vou agora... Deixa eu ver qual é a cor que eu quero de batom. Gente, tem, ó, vocês podem fazer todas as cores do universo. Então, acho que eu vou querer essa aqui, gente, ó. Não sei se vai ficar vermelho, não sei. Então, você vai querer, você vai pegar um bichinho pra raspar. Tenta raspar pra deixar sem aquelas bolinhas, que tem aqueles pedacinhos, o máximo possível. Raspa devagarzinho, assim, ó. Ó. Tenta fazer só por cima pra não estragar muito a sua maquiagem, né, gente? Ok. E aí você vai sabendo a quantidade que você quer, o tom que você quer do seu batom. Se você quiser ele mais clarinho, se você quiser ele mais forte, você pega mais. E lembrando, gente, pra ficar mate mesmo, tem que ser essa sombra aqui, assim, ó. Essa sombra opaca, tá? Não com brilho, com brilho não fica mate. Logo avisando aqui a vocês. Pronto, peguei uma quantidadezinha aqui. Agora eu vou botar no meu potinho aqui dentro. E agora eu vou mexer ele pra formar o nosso batom. Gente, eu vou pegar aqui um pincel que eu acho melhor de mexer, tá? Ó, gente, ficou muito claro. Eu quero dessa cor. O que que a gente vai fazer? A gente vai raspar mais um pouquinho. Raspar mais um pouco. Se você quiser também misturar as cores, também você pode também, tá? O batom que você quiser fazer é liberado. Pode fazer qualquer um, gente. Então, vou rapar aqui. Pronto, rapei mais um pouquinho de quantidade e vou botar aqui dentro. E vamos ver se já vai dar o tom que eu quero. Ainda não tá no que eu quero. Vamos chegar até onde eu quero. Então, rapa mais um pouquinho. Porque tem que ser de pouquinho, gente. Se você for rapar muito,
Aí não vai chegar na cor que você quer. Vai passar da cor. Então tem que ir aos poucos mesmo, tá? Com paciência que a gente chega lá. Aham! Chega na cor que eu quero. Olha aqui a cor. Então agora vamos tirar este batom daqui, né? Desta boquinha. Vamos tirar aqui. Vamos ver se ela é bom pra tirar também. O bicho é malte mesmo, gente. Nunca nem sair. Esse aqui é bom, viu? Olha. Gente. Não quer sair, não. Bem esse batom. Power. Gente, vocês precisam fazer, meninas. Isso. Não quer sair. Eu não sei nem o que fazer. Aqui, posso dizer que é malte, tá? Porque eu tenho vários aqui, gente. Vários batom aqui. E quando eu passo assim, ele sai logo. E vem dizendo que é malte. Mas não é malte. Malte é esse aqui que eu estou fazendo pra vocês, meninas. Olha só, até eu tô aterrorizada aqui pra tirar. Gente. Saiu. Menina, depois de muita luta, depois de um bocado de papel aqui. Tirei. Então vamos passar o outro batom. Esse batom aqui. Vamos ver a cor que ficou, que vai ficar nos nossos lábios. Oh, gente, eu gostei da cor, ficou bem menininha. Gente, eu amei essa cor. Gente, ficou da cor do meu vestido, do meu maquiagem. Olha aqui, quase que não dizia maquiagem. A minha maquiagem combinou. Com certeza farei pra guardar, gente. Essa cor. Que essa cor eu não tenho. E ele vai secando muito ligeiro na sua. Gente! Não, para. Eu tô fazendo isso aqui pra vocês. Eu tô besta aqui, porque. Olha só! Que batom maravilhoso! Não, amei, sério. Eu vou até fazer mais, vou até guardar isso aqui. Vou procurar um potinho pra me botar dentro, porque eu amei essa cor. Sério. O rosa que eu tava também é muito lindo, né? Mas essa cor aqui, gente. Eu gostei porque combinou com o meu vestido, combinou com a minha make. E assim, eu não tenho essa cor, gente. Então, vamos. Para o teste de novo. Porque cada cor é uma coisa, né? Teste. Nada. De novo. Transferi um pouquinho só. Acho porque ele ainda tá molhado um pouquinho. Então vamos esperar um pouquinho pra enxugar, né? E já tá enxugando. Gente, eu amei.
Sério. Amei essa cor. Então vocês podem fazer várias cores, como eu disse a vocês, né? Só você tendo a cabecinha para pensar no que você quer. Pode misturar. Você pode misturar esse aqui com esse, azul com preto, Azul, você que sabe. Mas eu amei esse batom, não quero nem tirar mais, gente. Então vamos de novo para o teste. Ó, aqui, limpinho. Ó, transferiu um pouquinho só. Limpinho. Ó. Ó, gente. Tá vendo? Não sai. O bicho é malte mesmo. Ai, ai, até eu tô assim admirada com esse batom que eu trouxe aqui pra vocês, tá? Sério mesmo. Vocês precisam fazer em casa. Ele é muito gostoso na boca. Muito mesmo gostoso na boca. Muito. Sério. Vamos de novo pro papel. Gente, é malte que vocês queriam? Aí, batom malte pra vocês. Então, gente, acabou o vídeo aqui pra vocês. Fiz dois tipos de batom aqui pra vocês. Aqui, o rosa e esse aqui que eu amei. Amei de paixão. E o que vocês quiserem fazer, vocês fazem, gente. Então, se vocês quiserem aqui, eu tô pensando aqui em trazer. Ensinar vocês a fazer sombra, todo tipo de sombra, sombra com brilho e sombra sem brilho. E aí, o que que vocês querem? Deixa aqui nos comentários para me ver o que vocês querem, tá? Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, tchau.